Los juzgadores devem refejar una união através de uma atuação honrada, eficaz e precisa que dê resposta a las necessidades de uma população que não pode nem porque esperar algo distinto a la excelência de la impartição de justiça, dijo la ministra Rosa Helena González Tirado, conselheira de la Judicatura Federal, durante la inauguração del Centro de Justiça Penal Federal Definitivo em Mérida, Yucatán. Además, que é o Poder Judicial de la Federación PJF, no retrocede em seu objetivo institucional ni em seu compromisso social de atender com eficiência, prontitude, imparcialidade e sensibilidade las anejas demandas de justiça que são una deuda histórica hacia el pueblo de México por parte de sus instituciones, ante la difícil situação que enfrenta el país em matéria de seguridad e de defensa de los derechos humanos. Además, destacó que esta nueva sede expresa el compromiso institucional adquirido frente a la implementación y consolidación del nuevo sistema de justicia penal, NSJP, González Tirado Lamo a quebrar las inercias de la ineficiencia. La simulación y las visiones de corto plazo para continuar la transformación del sistema penal, además a no olvidar que el derecho no es simplemente un conjunto de normas aplicadas indiscriminadamente. Ante magistrados y jueces integrantes del 14º Circuito, expuso que los impartidores de justicia federales están en sintonía con la postura que esta generación de mexicanos ha tomado para encarar las problemáticas más sensibles para la convivencia social. Más noticias en MSN, detención de niños migrantes es un gran negocio, Rivlin, video de El Universal has click para ver el video completo volver a reproducir video siguiente para ex-presidentes solo pension del ISSSTEL gasto por las pensiones para los ex-mandatarios ya no estará en el presupuesto de egresos de la Federación 2019 El Universal. De Plaza Artes is um caso de negligência. A meiva é o Universal 0 hora e 29 minutos. Plaza Artes Pedregal reporta saldo blanco tras derrumbe é o Universal 0 hora e 31 minutos. Enfermeiro da IMSS vende a Plazas Y órganos ao Universal 1 hora e 2 minutos. É o momento del derrumbe é o Universal 0 hora e 50 minutos. Capitão derrumbe em Plaza Artes Pedregal. Em periférico Sur é o Universal 0 hora e 21 minutos vetnos golpe em Y entregam a sujeito por assaltar a estrangeira em Xochimilco é o Universal 0 hora e 46 minutos mas regalos para El Nino Concha é o Universal 0 hora e 36 minutos persecução de trailer em Ciro Cito interior desde 9 heridos Y 15 lesionados é o Universal 1 hora e 19 minutos arrestam a actriz porno presuntamente ligada com Trump foi montagem político das abogado é Universal 1 hora e 28 minutos edil pier de reeleção Y cancelou os programas sociais ao Universal 1 hora e 11 minutos a seguir-lhe, isto no para Bombeiros de Tutepec é o Universal 3 horas e 14 minutos no hemos perdido é o controle de la seguridad, a meiva é o Universal 2 horas e 59 minutos Kenia em ela levar é o corpo de sua esposa a Honduras é o Universal 1 hora e 15 minutos no salir com Tonterias, pide a MLO a governadores, deputados Y alcaldes e eleitos ao Universal 1 hora e 14 minutos SGU e ANTE.